E aí, pessoal, estamos de volta aqui mais uma vez, trazendo para vocês Windows 11 Good Spectrum, né? Foi editado pela equipe Good Spectrum, né? Eu não sei se é uma equipe ou se é uma pessoa só, né? Estou cogitando que seja uma equipe. Porém, a tradução foi feita pelo Norberto Matos e também as atualizações e mais algumas otimizações, algumas correções, tá? Então, de cara, a gente vai ver aqui quanto de processo está sendo consumido por essa ISO. Tá, de cara, nós vamos ver aqui agora. Essa instalação que eu fiz, pessoal, foi uma instalação de demonstração, passo a passo. Ela não foi uma instalação limpa, né? É passo a passo, entendeu? Então, vou fazer uma review aqui, estou mostrando para vocês como é que é. Então, 88 processos e a porcentagem aí, né? Tá na casa dos 7, 15%, alguma coisa assim, né? E de cara, né? Tá sendo esses processos, né? Que versão é essa? Vamos ver aqui que versão é essa. Vamos lá, vamos ver. Tem loja, tem loja. Tem Gust Toolbox, tem pasta essencial, entendeu? Versão 22H2, compilação do sistema operacional 22.621.1413. Essa é o Windows 11 Gold Speed, tá? Então, porque é Gold Speed, porque é IoT, né? Windows 11 IoT, né? Enterprise IoT, tá? E tá aí também a compilação, beleza? Então, da Windows Z, tá? Geralmente, no Roberto Matos, ele coloca sempre Speed, porque é IoT, tá? Porém, a edição total aí é do... da Good Spectrum, tá, pessoal? Porque essa ISO são deles, aí ele fez um favor pra gente, né? De traduzir, e a gente desde já tem... desde já agradeço, né? E deixa os créditos, né? E é bom que vocês vão lá, se inscrevam também, deixa o like lá também no vídeo, no canal lá do Norberto Matos, que faz parte da equipe Windows Full, tá? Então, tamanho de ISO aqui que está sendo ocupado no disco aqui, tá? O tamanho de ISO. Que tamanho tem aqui ocupando espaço em disco? Quantidade? Tá 17 GB por causa do Gust Toolbox, tá? O Gust Toolbox tem bastante coisa, mas a pasta é essencial, que tem muita coisa essencial, né? Já fala. Agora, o tamanho da ISO mesmo, da ISO, tá? É 3 GB, aí, beleza? Agora vamos ver atualizações, beleza? Atualizações, a loja tá aqui, pessoal, beleza? Lembrando, pessoal, que essas ISO aqui, geralmente, eu percebi uma coisa, que os gringos, eles fazem as ISO de acordo com as máquinas que eles usam no país deles, entendeu? Porque os impostos de lá não é igual daqui. Aqui nós pagamos muito imposto, entendeu? E lá não tem o mesmo imposto que a gente paga aqui, né? Então, um PC lá, game lá, não é a mesma coisa de comprar um PC game aqui no Brasil, né? Aqui você paga uma fortuna e lá, às vezes, ele de acordo com a moeda local lá, né? E aqui essa atualização, tá bom? Todas as atualizações aí. E foram inseridas aí pelo Norberto Matos, as atualizações foi ele que atualizações aí até dia 15 de março de 2023, tá bom, pessoal? Que é a pasta, tá? Então você pode estar instalando um WinRAR, certo? Você consegue estar instalando um WinRAR para poder descompactar os arquivos compactados, tá certo? Tô terminando de instalar aqui o WinRAR, tá? E é isso, galera. Para quem tem uma máquina mais completa aí, você que tem uma máquina muito boa... mais completa, né? Não precisa ser tão boa assim também, né? O processador é isso aqui, uma ISO que vai rodar liso, beleza? Para a máquina mais antiga é um pouquinho mais complicado, né, pessoal? Beleza, família. Eu vou estar instalando essas coisas aqui. Quando eu terminar, eu volto a falar com vocês. Então, pessoal, já instalei aqui o Start Alice Back, né? Vou aqui em gerenciador de tarefas. E vamos aqui em desempenho. E observa aí a diferença, né? 74 processos, tá? Agora 73, 3% de utilização. Veja aí como caiu bastante os processos, tá? Então, além dessa ferramenta, você tem aqui a ferramenta da própria Good Spectrum, tá? Tem um tal de ping test, que você consegue fazer
escolher o ping, né? Qual é o melhor DNS, na verdade, né? Tem aqui o DNS da Google, tem DNS da Cloudflare e um DNS customizado, tá? E o CLN é arquivos temporário, tá bom? E aqui você consegue estar usando aqui a pasta essencial. Ela não vem, se você for baixar lá na GoodSpect, não vem. Isso aqui foi editado pelo Norberto Matos aqui para ajudar nós aqui, beleza, pessoal? Então tem navegador da Microsoft Edge, tem Word Classic, tem Classic Paint. Enquanto isso, eu vou ligar aqui o Ghost Toolbox para explicar para vocês, tá bom, pessoal? Eu tirei até o efeito aqui de fundo para você ver que computador bom faz diferença, né? Com placa de vídeo. Meu computador não tem placa de vídeo, então eu tive que tirar até o efeito aqui, tá bom? Então, pessoal, tá aqui, ó. A pasta do Start RS Back, só você clicar aqui que ele instala, tá bom, pessoal? Você clica aqui, ele instala normalmente, tá? Como eu instalei, tá certo? E tá aqui, ó, usar o PIP para você escolher, tá? Aí também tem aqui um lock aqui, né? Essa aqui é para você apagar aquelas pastas que não quer apagar, tá bom? Aqui também é outro navegador, que é navegador, que é a calculadora para vocês usar. E Firefox, tá? Aqui também tem um... Eu não vou ler, mas vocês leiam, por favor. Tá, eu peço. Classic Paint também, beleza? Se você quiser atualizar os drivers, tá aqui a solução dentro dessa pasta. Aqui é o Good Store Box. Você tem um Cleaner... Aqui é para fazer a limpeza, tal. Tá? Aqui é uns packs para fazer a limpeza da Google Toolbox. Mas aqui é tudo em inglês, tá, pessoal? Tudo em inglês aqui. Aqui tem navegadores também. Aqui também tem, tá? Então aqui é mais complicado de usar, mas não é difícil. É só você, por exemplo, eu quero instalar a loja Microsoft Store mais Xbox Console. Você aperta 10, sendo que não precisa, porque aqui já tem a loja, tá? A loja já tem aqui, tá bom? A loja já tem, certo? Aí tem mais coisas aqui, tá? Drives para você instalar, para otimizar, tá certo? Tem outras coisas mais aqui que você explorar, vocês podem usar aí, beleza? Tem aqui uma máquina mais completinha, também tem aqui a descrição da ISO, tá? Então, pessoal, você clica aqui, dá o Enter, clica 10, como eu falei, dá o Enter que ele já vai te dá a opção aí, beleza? Para você instalar, tá? Como a gente fez agora. Então, eu vou clicar uma aqui para ver se... Pra... Tá escolhendo o número 1, tá? Então, o número 1 você consegue instalar cortando a beta ou você consegue desinstalar cortando. Aqui no caso, esse número 1 é para otimizar mais ainda o sistema, tá? Você mesmo otimiza o sistema, tá? Usando esses comandos aqui, tá bom, pessoal? Então você escolhe o comando aqqui, ó. Action Center and Notification. Então, no caso aqui, você quer desabilitar ou habilitar. Então, no caso, eu quero desabilitar para otimizar aquelas notificações que fica aqui na barra de tarefa. Quero desativar Cortana. Você clica 4, aí ele vai desabilitar. Fechou? Aí você clica 4 aqui e dá Enter. Ele vai estar desabilitando. Tá bom, pessoal? Mas aí você tem que manjar um pouquinho dos ingleses, né? Mas hoje em dia não é tão difícil de manjar dos ingleses, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Para você poder usar aqui os temas, usa o Gold Toolbox lá. Apesar que, pelo que eu tô vendo aqui, você não vai ter esse problema aí, né? Deixa eu digitar aqui nos pontos de break, só para dar mais uma visoiada. Aqui, eu vou clicar aqui nesse tema, né? Se ele não funcionar é porque vai precisar. Aqui, pessoal, tá vendo aqui a resposta, tá? Então você não vai precisar não, tá? Tá aqui, tá? De licença, você não precisa, que aqui já tem licença, tá? Então tá suave, beleza? Deixa eu clicar aqui em temas pra gente ver os temas de fato. São esses daqui, tá? Então você escolhe aí, ele vai mudar a cor pro tema mais claro aí. Fechou, pessoal? Então, galera, eu me despeço de vocês. Quero agradecer o carinho da audiência. Dúvidas, deixa aí no comentário. Fechou? Loja aí funcionando, beleza? A loja aqui, ó, funcionando. E valeu, pessoal.